pra vocês essa maquiagem aqui, coral, tá? Inspirada na Jen Krisca, que vocês com certeza já conhecem. Ela é uma lindona, eu vou deixar o canal dela aqui embaixo pra vocês. É nesse tom assim de coral, com um toquezinho de verde. Ela usou um lápis azul, que foi aquele Mega Impact da Avon. Ela usou aqui na linha d'água, mas eu não tenho aquele lápis, então eu adaptei a um lápis que eu tenho. E ela ficou assim, bem bonita, até combina com o meu brinco aqui, ó. Eu achei essa maquiagem bem bonita, desde quando eu assisti o tutorial dela, eu fiquei com muita vontade de fazer. Eu até comentei lá no canal dela quando eu assisti. Então eu vim fazer ela hoje, tá? Uma maquiagem inspirada, não vai ficar igual. Primeiro porque todos os produtos que eu usei não são iguais, um e o outro são, mas não todos. E também porque o formato de olho é diferente. Ela é muito linda, eu admiro muito ela, mas a maquiagem ficou assim bem parecida. Eu espero muito que vocês gostem. E você, Jess, sua lindona, eu fiz com todo carinho essa maquiagem inspirada em você, porque eu sempre te assisto, te admiro e gosto muito de todas as maquiagens que você cria. Então eu espero muito que você goste. E vocês, minhas leitoras lindonas que sempre me acompanham, espero que gostem também. Se você quer aprender como eu fiz essa maquiagem inspirada na Jen Krisca, é só continuar assistindo o vídeo. Ó, coloquei a fita micropore, tá? Que é esta fitinha aqui, que ela também usou uma fitinha, acho que foi assim. Essas fitinhas vocês encontram em farmácias. Pra fazer essa marcação do marrom, ó, eu vou usar o pincelzinho da Avon, pincel de sombra. E vou usar essa paletinha da Max Mel. E eu vou pegar esse marrom aqui, ó. Ó, podem ver que ele é um marrom meio vinho. Ela até usou uma sombrinha um pouco dessa cor, só que era da Mary Kay, eu não tenho essa cor. Vou esfumando tudo, ó, tá vendo? Desço aqui pra baixo. Quando eu vi essa maquiagem, quando eu assisti o vídeo dela, eu gamei nessa maquiagem que eu achei super linda. E de quebra ela combina com o meu brinco. Podem ver, ó. São as mesmas cores. Ó. Feito isso, eu vou pegar aqui. Eu vou usar essa paleta da Jasmine. Deixa eu pegar aqui. Ó. Ela é muito conhecida por vocês, né? Essa paleta eu ganhei de mimo da minha amiga Raíssa. Beijo, Ra, muito obrigada. Só que pra potencializar um pouquinho a cor dela, eu vou usar o primer Make Be. Que é pra ela... Primerzinho. Aqui, ó. Só na pálpebra móvel, tá? Assim. Agora eu vou pegar aqui esse pincel esponjinha. Ele é da Panvel, vem nesse kitzinho aqui, ó. E vou na paleta da Jasmine e pego esse laranja. Você tem que dar uma esfregadinha assim, que é pra sombra fixar na sua pálpebra, porque senão ela não fixa, tá bom? Ela não é bem uma sombra em pó. Tanto que você assim não consegue trabalhar com ela com pincel de cerda. Tem que ser com pincel de esponjinha, senão você não consegue aplicar ela na pálpebra. Ó, fiz isso, tá? Agora eu vou pegar aqui esse meu pó da Vinix. Na cor 05. Eu uso muito ele. Ele tá descolado, que legal.
Eu uso muito ele pra fazer o contorno do rosto, mas eu vou usar ele como sombra, com o mesmo pincelzinho da Avon, tá? Coloco aqui, ó. Eu venho até aqui dentro, no cantinho interno. Pego mais um pouquinho, tiro o excesso. E vou fazendo aqui a borda desse coral, que é um laranja, né? Ó. Agora eu vou pegar aqui a sombrinha Cinnabar da Mary Kay. Ó. Ela é assim. A Jen também usou, tá? Como eu falei, alguns produtos que ela usou eu também usei, tá? Mas nem todos que eu vou usar são iguais aos dela. Pego um pouquinho dessa sombrinha da Mary Kay com o mesmo pincel da Avon. Tiro o excesso e coloco aqui, ó. Assim. Espero que a luz esteja boa, que esteja dando pra vocês verem legal. Eu tô com duas luminárias, uma de cada lado. Fora a luz de cima, né? Ó, fiz isso. Agora eu vou pegar uma sombrinha preta, que vai ser essa aqui da paleta da Jasmine. Pego bem pouquinho mesmo e coloco aqui no cantinho. Assim. Agora eu vou tirar a fita. Podem ver que sujou minha pele aqui, eu vou limpar com o meu pó réplica Studio Fix da MAC na cor NC20. Ele é tão bom, tão maravilhoso que olhem só, já atingi o fundo. Ó, limpei. Agora eu vou pegar aqui um pincelzinho de cerdas curtas, tá? E vou na sombrinha da Mary Kay de novo, a Cinnabar, pra fazer a marcação do meu cílio inferior, ó, que é essa marcaçãozinha aqui. Ó, agora eu vou pegar aquela sombrinha preta que eu apliquei aqui, ó, da paleta da Jasmine, com o mesmo pincelzinho de cerdinha curta, e vou aplicar aqui embaixo, em cima da sombrinha marrom. Assim. Agora eu vou pegar aqui um cílio postiço, é só um cantinho de cílio que eu vou usar. O modelo que eu vou usar é esse modelo aqui, ó, 217, ó. E eu vou usar só um cantinho dele, assim, ó. Eu vou usar a colinha Duo pra colar o cílio, tá? A Jen usou um cílio, acho que inteiro, mas eu vou usar só um cantinho, que é só pra fazer um charminho no olhar, mas se você quiser aplicar um cílio inteiro, pode aplicar, tá? É só pra fazer um charminho assim, ó, bem assim no cantinho. Então eu vou colar o cílio e eu volto já. Já apliquei o cantinho de cílios, tá? Agora eu vou usar na minha linha d'água esse lápis Duo, ele é um jumbo da Jasmine. A Jen usou aquele Mega Impact azul da Avon, mas eu não tenho aquele lápis, então eu vou usar esse. Ó, e ele é bem bonito. E a máscara que eu vou usar é essa daqui, ó, réplica da MAC, tá? Só pra unir o meu cílio com o cantinho de cílio postiço.
tanto em cima quanto aqui embaixo. Que é a famosa e a lindona da Jéssica Cristina Carosoli, que vocês conhecem. Ela já é bem assim famosa aqui no YouTube. Então, Jen, eu fiz essa maquiagem inspirada em você, não ficou igual, mas eu fiz com todo carinho. Eu espero muito que você tenha gostado. Eu sempre assisto seus vídeos, sempre acompanho. Às vezes acontece de eu querer assim comentar e o YouTube dar uns tchut, aí eu não consigo postar um comentário, mas eu sempre te assisto e eu te admiro muito. Também assim te dou os parabéns, não só por fazer maquiagens super lindas, mas também por você ter conquistado o seu emagrecimento. É uma vitória muito grande que você conquistou e eu te parabenizo por isso, tá? E que você continue assim lindona como sempre foi. É isso então, espero que você tenha gostado, eu fiz com todo carinho. E vocês também, minhas leitoras lindas, minhas lindonas, espero que gostem da maquiagem. Comenta aqui embaixo se você gostou, clica em favoritar, que assim você me ajuda a divulgar o vídeo, me ajuda a divulgar o canal e também me ajuda com que outras lindonas também conheçam essa maquiagem que eu fiz. E ao mesmo tempo vão conhecer o canal da Jé. E é isso! Um beijo pra vocês, fiquem com Deus. Ah, e vai ter fotinhos dessa maquiagem lá no blog, tá bom? É isso então. Um beijo e até o próximo vídeo.